Thank you.
Ele, ah, ele aqui. Ele aqui não, ele não pediu eu. Ah, comprei outra arma, né? A foi toda aqui na base. A foi minha arma? Nossa, não tem, por favor. A se la base não? Não, vai, né? Alô? Tu não pôs um pouquinho de frio, mas não tem razão. Vai. Aquele aqui, não, assim. Alô, não. Suaba, suaba ni, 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 ni,